Os 16 benefícios do óleo de amêndoa para a saúde: Os benefícios do óleo de amêndoa para a saúde são variados, pois o óleo de amêndoa possui uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, o óleo de amêndoa tem sido usado há séculos agora. O óleo tornou-se popular no último século por causa de seus inúmeros benefícios de saúde, pele e cabelo. Devido aos inúmeros benefícios do óleo de amêndoa, o petróleo tem sido amplamente utilizado nas regiões do Mediterrâneo e do Sudeste Asiático, onde a amendoeira foi domesticada pela primeira vez. O óleo de amêndoa é produzido a partir de amêndoas secas através de um processo conhecido como prensagem a frio. O processo geralmente dá dois derivados da amêndoa: a amêndoa doce e amarga. Benefícios do óleo de amêndoa. No entanto, devido ao alto nível de toxicidade. A amêndoa amarga é menos comum. O óleo é rico em ácidos gordos monoinsaturados, vitamina E, zinco, potássio, proteínas e outros minerais, tornando-o o um melhor suplemento para o cabelo, pele e saúde. O óleo de amêndoa está disponível em amêndoas doces e amargas. A amêndoa amarga é extraída de amêndoas amargas e possui amiga da ilha de glicose do que é convertida em ácido cítrico-cítrico durante o processamento. As amêndoas são naturalmente ricas em gorduras saudáveis saturadas fibras e minerais durante a prensagem das sementes. No entanto, boa parte dos nutrientes se perde e não é incorporada ao óleo. Os 16 benefícios do óleo de amêndoa para a saúde. Benefícios do óleo de amêndoa para a saúde da pele. Conseguir uma pele saudável e brilhante não é mais uma tarefa cara ou demorada. Experimente o óleo de amêndoa. Não só limpa a pele, mas também transmite um brilho quente à pele. Ele nutre sua pele e torna mais suave e suave. Enriquecido com vitaminas E, A e B, este óleo milagroso protege a umidade na pele e também melhora a absorção, garantindo assim que os poros não sejam bloqueados. Benefícios do óleo de amêndoa para reduzir olheiras. As pandas são bonitas, mas ter olhos parecidos com a panda não é fofo. Estou falando sobre esses círculos de baixo olho que lhe dão um olhar estranho e misterioso. Refugiar-se em convalescer não é como esconder círculos escuros. Além disso, cosméticos de marca custam uma fortuna. Benefícios do óleo de amêndoa para aliviar dores musculares. Aliviar dores musculares e dor é um dos principais usos tradicionais do óleo de amêndoa amarga. Os mesmos benefícios podem ser obtidos a partir de óleo de amêndoa doce, mas sem o risco de envenenamento associado com o primeiro. Mas este óleo rico em proteínas e em músculos cansados para rejuvenescer. Aromaterapia usa óleo de amêndoa para relaxar os músculos. Benefícios do óleo de amêndoa como anti-envelhecimento. A pele lisa e flexível é um sinal de juventude, mas uma proteína estrutural chamada colágeno está por trás desse olhar impecável. O colágeno forma uma camada uniforme sob a pele e atua como um bom preenchimento que mantém a pele esticada, mas flexível. As rugas finas começam a aparecer à medida que envelhecemos devido ao desbaste da pele e as irregularidades no preenchimento de colágeno por baixo. Benefícios do óleo de amêndoa como um removedor de maquiagem. O óleo de amêndoa efetivamente abre os poros e garante que todos os traços de maquiagem tenham desaparecido. Além disso, evita a ocorrência de acne e pode ser usado para todos os tipos de pele. Benefícios do óleo de amêndoa para tratar lábios secos. Lábios mácios e cor-de-rosa podem ser seus também. Corteza de óleo de amêndoa. O rico teor em vitaminas e propriedades hidratantes do óleo de amêndoa podem tornar os seus lábios mácios e rosa. Toda vez que seus lábios se sentem ásperos e rachados, você pode simplesmente mexer com um pouco de óleo de amêndoa e você será bom para ir. Benefícios do óleo de amêndoa: Benefícios do óleo de amêndoa para a saúde das unhas. Se suas unhas são finas e facilmente cortadas, isso indica insuficiência mineral. O que você precisa é um tratamento regular de óleo de amêndoa. Este óleo é rico em zinco, a deficiência que causa unhas frágeis e manchas brancas. O óleo também contém quantidades apreciáveis de vitaminas do complexo B e ferro que também ajudam a melhorar a saúde das unhas. Benefícios do óleo de amêndoa para a saúde do coração. De acordo com a doutrina das assinaturas, a forma de um alimento determina qual é a parte do corpo que ele iria nutrir. No caso das amêndoas, é fácil ver que favorece a saúde do coração. As teorias aparecem. Essas nozes estão cheias de substâncias saudáveis para o coração. As pessoas com problemas cardíacos geralmente são aconselhadas a ter um punhado de amêndoas em bruto todos os dias. O óleo de amêndoa é rico em um ácido gordo monoinsaturado chamado ácido leico que é considerado bom para o coração. Uma dieta que contém grandes quantidades deste ácido graxo ômega-9 é conhecida por reduzir a pressão arterial e aumentar o colesterol HDL. Use óleo de amêndoa em molhos de salada para colher seus benefícios de saúde cardíaca. Benefícios do óleo de amêndoa para prevenir doenças cardíacas. O óleo de amêndoa é carregado com ácidos gordos monoinsaturados. Estas gorduras aumentam a saúde cardíaca e previnem doenças cardiovasculares. O óleo de amêndoa doce é rico em ácidos fósicos, gorduras insaturadas, proteínas e potássio. Todos estes provaram ser benéficos para a saúde cardíaca. Benefícios do óleo de amêndoa Regula a pressão sanguínea e mantém os níveis de colesterol. O óleo de amêndoa ajuda a manter a diabetes tipo 2 na Bahia. Restaura a saúde do fígado e mantém um coração saudável. Ele também regula a pressão arterial e mantém os níveis de colesterol. Benefícios do óleo de amêndoa para aumentar a digestão. O consumo regular de óleo de amêndoa torna o corpo mais forte e ajuda a combater infecções comuns. Também prova ser um laxante efetivo e ajuda a digestão. Benefícios do óleo de amêndoa para fortalecer o sistema nervoso. Eles dizem que, se você comer 5 amêndoas por dia, a sua memória melhora. O óleo de amêndoa é ainda melhor. É uma ótima fonte de ácidos graxos ômega 3 e também contém uma boa dose de potássio. O óleo de amêndoa é conhecido por nutrir o sistema nervoso. Benefícios do óleo de amêndoa: Benefícios do óleo de amêndoa para a saúde do bebê. O óleo de amêndoa é uma ótima fonte de vitamina D que é necessária para a absorção de cálcio no organismo. 21. E obviamente, o cálcio é extremamente vital para um recém-nascido, pois seus ossos precisam se desenvolver e fortalecer. Massagear as articulações de um bebê com óleo de amêndoa melhora a circulação sanguínea e evita problemas de pele. Benefícios do óleo de amêndoa para aliviar o estresse. Qualquer massagem é terapêutica, e uma com óleo de amêndoa pode aliviar dores e dores musculares. O óleo de amêndoa tem propriedades analgésicas que ajudam a aliviar a dor e o estresse dos músculos tensos. 22. Algumas colheres de sopa de óleo de amêndoa aquecida, quando massageadas na área afetada. Aliviam quase instantaneamente as dores articulares ou musculares. Benefícios do óleo de amêndoa por ser rico em vitaminas e minerais. Há uma razão pela qual o óleo de amêndoa atingiu as prateleiras da cozinha em todo o mundo. O óleo de amêndoa é rico em sabor e uma rica fonte de vitaminas e minerais essenciais. O cálcio, o potássio, o magnésio, as vitaminas e D são encontrados em grandes quantidades em óleo de amêndoa doce, tornando-o integral para a vida saudável.